Põe a melancia. Tá nem vendo. Cadê a melancia? Ali, ó. Minha melancia velha já rasgaram ela aí. Ali, ó. Olha o saco boiando lá em cima. Rapaz, Lourenço, ela foi até pra lá, não foi, Lourenço? Olha que rua de água, tá, Luan? E as melancia tá com medo da chuva lá em cima. Viu, vai, Matheus? Lá, quando você joga pra mim, vai lá na frente. Vai lá, vem na frente. É, fica mais perto. Seu celular, pastor. Já puxaram. Volta.